boas notícias? Pode ser. Já tenho bastantes do outro tipo. Acabei de publicar outro artigo. A Oscorp anunciou que as estações do Harry estão a fornecer dados importantes e que vão investir nelas. Não acredito. Isso é ótimo. Gostava que pudéssemos contar ao Harry. Não devolva chamadas, o que é estranho. Sei o importante que isto é para ele. A mãe dele ia ficar tão orgulhosa. Assumiu as rédeas por ela. Também ajudaste um bocadinho, campeão. És um bom amigo. E tu também, MJ. Esteja o Harry onde estiver, ele sabe. Estou ansioso por ler o artigo. Peter! Estás bem? Oh, vou andando. Não sei se gosto que andes a tomar conta deste sítio sozinha. As pessoas precisam de ajuda. Se isso me tirar umas horas de sono, assim seja. Não ouviste nada do Sr. Lee desde... Não. Mas o Martin que conheço jamais faria isto. Não importa no que ele se tornou. Não é essa a pessoa que quero recordar. Então... Como estás com a MJ? Está... Ela... Bem, é complicado. Honestidade. Sem ela, eu e o Ben não teríamos superado as zangas. Vocês tiveram zangas? Oh, claro. Especialmente na vossa idade. Então, és honesto com ela? Ela conhece-te verdadeiramente? Ei, mais só! Quero ouvir isto! O porta-voz da polícia confirma que este foi o caminhão usado para transportar o dispositivo usado no ataque na estação Grand Central. Isto não tem fim. Peter? Capitão Watanabe, deixe mensagem. Yuri, onde estás? Liga-me quando receberes isto. Só espero que o sopro do diabo ainda lá esteja. Em segurança. Se os demónios... apanharam o camião, isto passou de mau a catastrófico.
conduzir a caminho do trabalho ou da igreja, a pensar na vossa vida e de repente, bamba, acertam no buraco, danificam o carro e estragam o vosso dia? Bem, sabem quem é a culpa? Não é da burocracia da cidade. É do Spider-Man. Ele foi visto a saltar de muito alto e a bater no solo com força máxima. Porquê? Só consigo pensar numa razão possível. Ele odeia-nos e quer que sejamos miseráveis. Riker? Temos de nos despachar. Entra. O que aconteceu? Foi um ataque coordenado. Deve ter sido planeado fora. Todos os blocos da prisão foram atingidos. Daqui a uns minutos vamos ter os prisioneiros de Riker a passear na 5ª Avenida. E a Raft? Deve ficar bem. É uma instalação de segurança máxima. É mais segura e usa outra rede elétrica. Ainda bem. E o sopro do diabo? A Sable está a tratar disso. Confias neles? Tenho outra escolha. Oh, não. Devias ter posto o cinto. Trata deles. Rápido. Eu trato disto. Mais tempo. Porra! Deitaram no armeiro. Isso é mau? Parece mau. Significa que alguns prisioneiros estão armados com lança-mísseis. Sim, é mau. Deixa comigo. Se voltarem para as celas e se portarem bem, podemos esquecer que isto aconteceu. Que era uma boa ideia ter mísseis numa prisão. Escuta, deixa-me ser silenciosa. Está alguém neste canal? Aqui, Capitão Watanabe. Onde está? No quadro de elétrico, no diabo perto do bloco D, a tentar restaurar a energia. Está no helicóptero. Afirmativo. O que aconteceu aqui? Não sei. Primeiro faltou a energia, depois instalou-se o caos. Aguente. Vamos tirá-lo daí assim que possível. Caminho. Está alguém preso atrás daquela porta. Aqui! Eles vêm aí! Onde estão todos? Estão a atacar o meu carro!
Ajuda, diretor! Eu trato de repor a eletricidade! Ok, estou a ir! Tenho de tratar de todos! Sempre piorar. Atenção, guardas! Perdemos o bloco A! Seja daí! Por favor. Ok, as coisas parecem estar relativamente sob controle. Não tinhas dito que a Raft era segura? E era. Anda. Talvez não seja tão mau quanto parece. Adoro o otimismo. Mas pela minha experiência, quando parece mau, costuma ser ainda pior. Cuidado! Yuri! Estou a escorregar! Venha! Segura-te! Estás bem? Sim. Bem-vindos à festa! Mesmo a tempo do fogo de artifício! Liberdade condicional para todos, malta! O Electro? Porquê que está a libertar os presos? Vou ter de ir até ao centro de controle ver se a situação é muito grave. Ok. Eu junto-me à festa. Voltem todos calmamente para as celas e fechem a porta quando entrarem. Ok? Por favor! Secundários.
que é que está a falar? Detetado pico repentino de energia. Pede-se a intervenção da equipa de resposta. Aviso a todo o pessoal. Elétrico injetado. É uma emergência. Contenção de incêndios pós-ativados. Solicita a intervenção da equipa de resposta. Então, qual é a tua situação? Eu? Estou encurralado numa prisão com os criminosos suspendidos. É bom demais para ser verdade! Scorpion, podes esperar um segundo? Estava a meio de uma chamada. Deixei-te ouvir por momentos. Estás bem? Nem por isso. O Electro, o Rhino e o Scorpion foram libertados. O que é que se passa no resto da prisão? Estou quase a reativar as câmaras. Já te digo o que se passa. O Electro está mais rápido do que nunca. Spider-Man, pensava que me querias apanhar! Tenho de parar este tipo. Não vais travar! Mas tenho um lisonjeado por tentar! Se me disseres para quem trabalhas, terei calma contigo! Nunca ninguém aceita esta oferta! Apanhei-te! Vulture! Há quanto tempo? Vamos divertir-nos tarde! Desculpa, não posso falar! Ainda aí estás, é? Ok, as câmaras de vigilância já funcionam. O que estás a ver? Bem, parece que todos os reclusos da Raft fugiram das células, incluindo o Martin Lee. Ou seja, há 5 dos teus piores inimigos à solta agora. Ah! Por momentos pensei que estavas a falar a sério. Estou a falar a sério. Eu tenho dito, alguns estão a ir para a cidade. Isto é de loucos. Gostas do meu fato novo? Que elegante! Quem te deu? É de um clube exclusivo. Não matar. Boa ideia! Na verdade, não temos de fazer nada disto se não quiserem.
Mas nós queremos! Não nos tentes parar. Cada um de vocês tem uma missão. As dívidas ficarão saldadas quando terminarem. Vão! Tantos anos, tantas mentiras. Acabou, Norman. Tens de lhes contar a verdade. Mãe, estás bem? Sim, estou. Podes. Podes distribuir este? Claro. Mas estão a trabalhar sem parar para travar esta doença mortífera. A quarentena na cidade está a ser fortemente aplicada pela Sable International, que mantém vigilância apertada em todos os nós rodoviários. Por toda a cidade, a polícia e os agentes da Sable lutam com os foragidos da ilha de Riker e da Raft. Entretanto, o presidente Osborne atribuiu ao Spider-Man a culpa da fuga da prisão e da doença espalhada pela cidade e declarou-o criminoso. Mas ainda não apresentou provas. Muitos creem que o presidente está só a desviar a culpa, visto que numa reportagem exclusiva do Bugle foi revelado que esta doença teve origem num laboratório secreto e não regulamentado da Oscorp em Manhattan. O presidente Osborne insiste que a Oscorp está a trabalhar Desliga isso. para criar um antídoto, mas não forneceu provas que corroborem esta afirmação.
Doutor Octavius, porquê? Como é que deixei isto acontecer? Recebi uma chamada do hospital. Disseram que fugiste? Tenho muitas cenas para fazer. Os médicos disseram que ainda tens 14 ossos partidos. O que significa que ainda tenho 192 intactos. Obrigado por cuidares de mim. O mais difícil foi manter-te escondido a Sable. Sabias que agora és o alvo prioritário deles? Aceito humildemente a honra. O que fizeram à nossa cidade, Yuri? Não sei, mas parece ser o fim do mundo. Talvez seja. Estou cá para ajudar. Ainda bem. Os gangues de prisioneiros foragidos estão a unir-se para se apoderarem de quarteirões da cidade. Saqueiam, ameaçam os residentes, tudo. Eu trato deles. O que é que tens mais? O presidente disse à Silver Sable para fazer tudo o que for preciso para encontrar o Lee e o Octavius. Está a deter pessoas indiscriminadamente e a mantê-las presas em bases espalhadas pela cidade. Ouvi rumores de táticas de interrogação avançadas. Queres dizer tortura? Não te preocupes. Deixa comigo. Esta é a nossa cidade, Yuri. É a altura de a reaver. Ótimo. Os meus homens estão a localizar os supervilões. Eu aviso-te quando houver progressos. Por agora, dá o teu melhor para estabilizar a cidade.